pra Japão. Nossa, tem ondulação no chão. Saindo aqui da rua Japão, pegar um documento do meu trabalho. E vamos voltar para o escritório. Que não pode ficar boiando aqui, que é tenso. Espero que esteja gravando, né? Porque esse vídeo toda hora fica falhando, fica corrompendo, né? No caso. Fechado aqui uma vez, então é tenso, né? Só aí, galera, quero agradecer aos 100 mil inscritos aí no canal. Quero agradecer aos 100 mil inscritos aí no canal, a gente, na oficina dele. Troco meu escape aí. Faço algumas manutenções também na XJ. E e aí, tudo bom? Gabriel Luiz, manda um salve pro Gabriel Luiz. Tá gravando. É nóis, valeu. Aí sim. Caramba, da hora, hein. Ô, oh, isso não tem preço nenhum. Isso é da hora demais. Caramba, show! Vocês mudaram a minha vida. Deixa a viatura ali na frente. De novo, meu especial de 100 mil inscritos. Primeiro foi que o vídeo não gravou. Deixa eu ver se é uma viatura mesmo. É, se eu cortar, eles vão me parar lá na frente. Então, olha o radar aqui. Esse radar aqui. Eu não sei se é 40 ou se é 50 aqui. Na rua, fica com vergonha e tal. Aí a viatura virou. E agora, corta no carro. Ixi, o carro quebrado. Com o canal, mas os comentários de vocês, as mensagens que vocês me mandam me motivam cada dia mais. Caramba, tá berrando demais, meu Deus. Espero que esse vídeo tenha gravado. Se não tiver gravado, eu vou ficar muito pé da vida. Vou ficar aqui, vou virar pra cá. Ó, o carro ia virar, se eu ficasse esperando ele. Ah.
sabia do barulho e falava, nossa, que absurdo. Isso é uma agressão ao... ao planeta. Já reclamaram com o José, já. Quando ele tava com o 421. Falaram que era... que tava desrespeitando ele. Vira não, filho de Deus. Falaram que era um desrespeito a... as pessoas e blá blá blá. Mas é isso aí, né? Cada um tem seu gosto. Tá gravando? Tá. Ah, eu tenho que vir pra cá, sua louca. Tava indo pro... tava indo pro... qual é o nome? Pro Carrefour primeiro. Um pouco aqui mesmo. Vamos descer rápido da motoca, né? Porque ficar boiando é perigoso. Isso aí, galera. Finalizar o vídeo por aqui. Tamo junto, é XJT aí. É nóis, inscreve no canal. Tamo junto, é nóis.